Eu sou o Rodrigo e vou ler um livro que se chama A Escola dos Piratas, a terceira edição. O terrível pirata Barba de Fogo. Prólogo. A aventura começa. Naquela manhã, os lobinhos do mar foram pescar à famosa especialidade da Escola dos Piratas, a viscosíssima medusa do mar. Bagunça. Nenhum linguado, nenhum arenque ou sardinha. Queixava-se Simon, o rapaz mais vamechas da tripulação. Só medusas, medusas e mais medusas. Bem, não te esqueças dos mexilhões. Computou-me um bordo, um dos gorduchos de irmãos. Norueguesas. Às vezes, mordisco as suas conchas, crocantes e ocas. Nhen, nhen, que delícia! És doido! Podes partir os dentes, alertou a Ondina, fazendo uma careta. Bombordo respondeu sorridente. O que importa